Pegar a brasa. Pegar a brasa e botar naquele jarro de milho. Estamos nós aqui, ó. Milhozinho assado. Comendo. Aí eu me Tá vendo? Um fogo. foguinho ali maravilhoso. Pra quem tá. Olha, pezinho assim na meia. Tudo escuro em volta. Um silêncio. Nada. Tá quente ainda aí? O que você quer? Por Caindo?